Bem, começava a pensar que não irias aparecer. E eu não esperava encontrar-te aqui. Isso não importa. O que importa é que recebeste a minha mensagem. Mas o que é que tu queres, Daniel? Eu não tenho tempo para isto. O Flávio anda desaparecido há meses. Eu preciso continuar a procurá-lo. E que tal dares um pouco mais de crédito ao teu primo? Ele já não é uma criança. Se ele desapareceu, tem uma razão para isso. E se lhe aconteceu alguma coisa? Carlos, não sei se já reparaste, mas há muito que o Flávio nos ultrapassou em termos de capacidades. Simplesmente ninguém se equipara ao teu primo neste momento. A questão é, se estivermos perante uma nova ameaça, estarás preparado para ela? É claro que estou! Ok. Então suponho que não te importes de mostrar essa tua preparação aqui e agora. Era exatamente isto que tu querias. Quem sabe? Charizard! Cortina de fumaça! Já devias saber que esse truque não funciona connosco. Cauda de ferro! Cauda de dragão! Lança-chamas! Velocidade extrema! Voa! Esfera de aura! Lança-chamas! Flávio! Fujam daqui! Agora! Olá, Flávio, mas o que é que se passa aqui? Podemos ajudar? Pá, fujam! Estou à espera de quê? Lucario! Não acho que seja para ti que ele está a falar. Vem aí.